cai, não cai. Nossa próxima atividade, vamos precisar de uma bola. E antes de dizer, ah, eu não tenho, eu ensino a fazer. Pegue dois papéis e amasse. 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 Aqui, teremos a nossa bola. Muito bem. Precisamos também de dois cabos de vassoura. E aí, alguém joga a bola para você, você tem que rebater a bola sem deixar o pau de vassoura cair no chão, mantendo o equilíbrio do pau de vassoura. Aí, treinou bastante e agora você vai pedir para a pessoa que está jogando a bolinha para você falar com que mão você deve rebater, para ficar mais difícil. Direita. Direita. Esquerda. Esquerda. Agora é a sua vez. Vamos lá? Treinar o equilíbrio. Beijo. Tchau, tchau.